Olá pessoal, vamos para mais um vídeo de dicas bem bacana para vocês. Eu tô aqui, ó, com uma máscara. Na verdade, muitas máscaras eu vou estar mostrando para vocês que eu tô fazendo aqui pro tema Mundo Animal, aqui para a igreja, para criançada no Dia das Crianças. E o que que eu fiz, pessoal? Eu selecionei o desenho de todo tipo de animais, coloquei no formato certinho no papel para poder sair no tamanho exato, duas máscaras por folha, para a gente aproveitar bem o material. Selecionei imagens bem realistas e agora, pessoal, ó, cortar, né, e fazer um furinho com perfurador ou com alguma coisa pontiaguda e amarrar a linha, né, elástica, que eu vou utilizar o lastex. Olha para vocês verem os modelos dos bichinhos que eu selecionei aqui. A criançada vai fazer a festa, vai brincar no clima, todo mundo de bichinho, cada um com seu bichinho preferido. Fiz bastante variedades, já para não precisar repetir mesmo, tem muito bichinho, pessoal. E já experimentei também uma das máscaras para ver se o tamanho tá certinho com os olhos. Ficou muito bacana. Tem bichinho de todo jeito, olha só para vocês verem. Isso aqui também pode ser usado para outros temas. Essa da ovelhinha, por exemplo, ó, dá para fazer várias coisas de tema de ovelhinha. Tem outros bichinhos, tem de borboletas também. Eu vou deixar borboletas coloridas também para quem quiser fazer. Olha só que bacana. E é isso daí. Queria passar e deixar essas ideias para vocês. Dá para usar no safari, no mundo animal, né? Em todo tipo de tema de bichinhos. Também tem para fazendinha, porque tem vários itens aqui, né? Várias máscaras no estilo da fazendinha, para você poder fazer a sua festinha, a criançada ficar bem feliz. O que que você achou? Você gostou? Se você gostou, não se esqueça de clicar em curtir, clica também no sininho no canto da sua tela para receber mais novidades. Se inscreva no canal porque tem vídeo novo sempre para você. As imagens estão no link. Tchau, até o próximo vídeo.